quiz da semana. Eu só espero que corra bem, eu só espero que corra bem à Inês. Então, Inês. O que é esta falsa tampa aqui a dizer coisas? Na segunda-feira, é lunes, já que vais à Espanha. Sim. Na analógica, falei sobre um caso que foi discutido no programa O Juiz Decide. Uhum. Rafaela e Rodrigo foram a tribunal por causa de uma árvore cortada. Então, Inês, que tipo barra espécie de árvore gerou desacordo entre estes dois vizinhos? Era, portanto, é fácil. Um sobreiro. Pediu-me se eu me mandava cortar os sobreiros. Muito bem, os sobreiros. Sobreiro. Segunda pergunta, Inês. Esta semana, nos Jogos Sem Fronteiras, o Olivier Bonamici falou-nos sobre uma estrela do beisebol que se chama Shohei Ohtani. Ufa, pensava que era o nome. Agora, esta, tu sabes, porque te marcou muito. Quantas horas dorme por dia este imensas. Atleta? Dorme 14. Ohtani dorme 12 a 14 horas por dia. Duas respostas certas para a Inês. Eu sei que eram temáticas que te tocavam, eram, não sim, é? Senhor. Especialmente. Sobreiros e horas de sono, é uma coisa que me diz muito. E dormir ao sobreiro. Então, por baixo, agora perguntas tu à Joana, Inês. Vamos lá, estou para ver se também são assuntos que me tocam. Joana Marques. Sim. Na terça-feira, no nosso explicador, falámos com Sérgio Costa sobre o fair play financeiro da UEFA. Estás uhum. recordada? Estou. E o que aconteceria a um clube se um clube não cumprisse este fair play? Joana, coitada. Opa, isto não se faz. Joana, em que ano foi criado o fair play financeiro da UEFA? Eu até estou com pena da miúda. Pronto, é assim. Também é bom para os ouvintes perceberem que há aqui diferença de tratamento. Mandasse um ano ao calhas. Eu acho que foi em 2015. É um sistema que foi criado em 2011. Ah, foi quase. Teve quase. Foi quase. Outra para a Joana. Joana, esta semana, à quarta da manhã, foi Pedro Abrunhosa, estás recordada, estou claro. Recordada. Que respondeu às nossas habituais perguntas rápidas. Revelou que Charlie Chaplin foi a pessoa mais famosa com quem já esteve. Joana, eu gostava era que nos dissesses em que país se conheceram. Ah, fácil. Tu vais conseguir. Eu acho que foi em França. Ou será que foi... Pera. Não vamos aceitar essa resposta. Vai, vamos tens lá. Mais uma oportunidade. 5. Não vão aceitar? 4. Não, estou-te a ajudar. Não foi no... ele disse que foi no Mónaco. Vá. Não. Última hipótese. Não sei, não faço ideia e também não quero saber. Estava na Suíça. Suíça. Pronto, é-me indiferente. Onde vivia Charlie Chaplin. Mas ela não soube ficar com nervo, não, com raiva. Não me interessa. Mas um ponto para a Joana. Não, não dois tive para nenhum, a Inês. Não tive nenhum ponto. Não, Joana, não teve nenhum. Vamos às perguntas para a Ana. Ah, pois não teve nenhum. Oh, bom, perguntas Ana, para mim. Sabemos que esta foi uma semana de estudo para o exame de português que vais ter na segunda-feira. Ah, pois é. E por isso queremos rever a matéria contigo. Ah. E em vez das habituais perguntas sobre o nosso programa, temos perguntas sobre a matéria de português. Não posso vais fazer acreditar. Exame, que recordamos aqui que a Ana Galvão vai fazer um exame de acesso à faculdade na segunda-feira de português, certo? Como se não tivesse chatices suficientes na vida e ainda se querem enfiar na faculdade. Bom, começamos então pelos conectores. São palavras que, obviamente, sim, tal como o nome indica, ligam frases. Ana, muita atenção. Eu quero saber qual destes é um conector de ênfase ou realce. Ok. Posso? Podes. Ou seja, na verdade, ou é evidente que... É evidente que... Não, é evidente que devias pensar melhor. Então é, ou seja... Na verdade... Errado. Na verdade, é um conector de ênfase e realce. Então, ou seja, é um conector de reafirmação e é evidente, é um conector de certeza. Vão lá ter atenção, se falhas a próxima, vou eu próprio meter-te ao aeroporto e mandar-te de volta para a Espanha. Mas não falhei, eu depois disse logo a seguir. Não, mas isso no exame era suficiente para falhar. Não, porque no exame porque eu penso mais tempo, e penso mais cima. Tempo, sim. Então vá. Segunda pergunta, lá. Identifica no texto seguinte o nome que significa o poder legal atribuído a uma autoridade para fazer cumprir leis e punir quem as infrinja. Okay. Há um nome que significa isto. É possível que deixar a guerra sem nome embrace... O que é isto? Ah, já percebi. É possível que deixar a guerra sem nome embaraça os juristas para enquadrar os atos terroristas na Convenção. Mas o Conselho de Segurança é de segurança que trata. A jurisdição internacional ficará com a tarefa da explicação dos textos. Ah, que difícil. Qual é a pergunta? Convenção. Identifica no texto seguinte o nome que significa o poder legal atribuído a uma autoridade para fazer cumprir leis. Ah. Ok. Então vá, faz lá outra vez. Queres o texto outra vez? Sim, é que é difícil. Vá. É possível que deixar a guerra sem nome embaraça os juristas para enquadrar os atos terroristas na Convenção. Mas o Conselho de Segurança é de segurança que trata. A jurisdição internacional ficará com a tarefa da explicação dos textos. Jurisdição. Eu diria Conselho de Segurança. Jurisdição. Ai, mano, é para dizer. Sim, vamos lá. À resposta. Temos resposta? Vamos lá? Fumo branco? Será? Correto. É jurisdição. É, jurisdição muito é um bem. Nome não que é significa fácil. O poder legal atribuído a uma autoridade para fazer cumprir leis e punir quem as infrinja. Muito bem.
Obrigada, obrigada. Tu já não tenho aqui segunda. Então, em princípio, vais ter sorte. Já não vou ter. Mas este é o tipo de pergunta. São perguntas muito habituais neste tipo de exame que vou fazer. Dão-te um texto gigante e diz: identifica o sinónimo que significa ronhanha, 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 de um texto gigante. Olha, boa sorte, Ana Galvão. É bom também para treinares a tua atenção. Sim, também. Aos detalhes.